episódio anterior, colocamos a Honda Super Sport 1978 da Leandro Garage para funcionar. Foi um prazer ver essa máquina rodando. Conhecemos também a Super Teneré, que foi para o Alasca, na garagem mais democrática da Califórnia. E nesse episódio vamos conhecer uma outra garagem com várias outras máquinas antigas. Galera, já deixa seu like e vamos nessa. Bom dia, Califórnia. Aí, o carro já tá ligado. Como é que você fez essa máquina, essa mágica aí? Controle, você apertou duas vezes e já liga já. Caramba! Geralmente quando tá frio, você tá dentro de casa, você vai sair dentro de 15, 20 minutos, você já liga lá de dentro da sua casa, você já liga ele. Tu liga o carro lá dentro de casa pra ele já ir aquecendo. Aí a pessoa chega ali e tentar abrir a porta, não vai conseguir. Ah, o carro tá ligado, tá fechado. Só quando encosta a chave perto, ele abre. Caramba aí! Coisas da Chrysler. Carretinha, final de semana, né? Final de semana tá aí. Vou botar as motos na carretinha. Vamos no mercado. Esse mercado nós vamos agora é um mercadão que você, pra comprar nele, você tem que ter um cartão e você tem que ter empresa, senão você não compra. E as coisas é muito mais barato nele, vem tipo atacado. Uhum. Tipo, você vai ver lá, a picanha vai estar em torno de 6 dólares a libra e a costela em torno de 15 dólares, 12, 15 dólares da costela. Carne com osso aqui é mais caro do que carne sem osso. A picanha aqui o pessoal não valoriza, não? Não, tá valorizando agora e tá aprendendo com os brasileiros como picanha. Igual a família da minha esposa mesmo, só compra agora picanha. Picanha no almoço, picanha na janta, cozida, assada, frita, de aba 4, moço. Aprender, comer. Então, hoje o churrascão é só picanha, galera. Só picanha. Restaurant de Potts. Nunca ouvi falar não, primeira vez. Só quem tem, né, restaurante, empresa que pode comprar aqui. Tá frio aqui, hein? Deve estar o quê? 0 graus. Tá mais frio que no Alasca aqui. Já passou frio no Alasca? Sem passar frio na Califórnia. Aí, tudo batata frita. E aqui tudo seafood. Olha as carnes aí, ó. Isso aqui é refrigerado, galera. Tá bem frio aqui dentro. Isso aqui tudo é refrigerado. Ribeye. Aí ó, frango, pra cá tem mais frango, wings, e isso aqui ó, tudo carne. Esse outro lado aqui, tudo porco, tudo queijo, provolone, mussarela. Tem imaginário de queijo, tem aí utensílio para restaurante, tem tudo aí, pessoal. Só não tinha picanha, hein? A gente não achou, não. Então, galera, o negócio é o seguinte: o Leandro ensinou o pessoal todo aqui como é que faz, como é que compra picanha aqui, e agora não tem mais picanha pra gente. O pessoal comprou tudo, acabou a picanha. Estamos indo pra onde, Leandro? Vamos em Richmond, daqui 30, 40 minutos. Ficar em outra cidade, lá tem. Então, nos Estados Unidos é assim, a gente não acha o que quer numa cidade, pega o carro, pega a highway, rapidinho tá na outra cidade. Ah, amortecedor, né? Ó, 80 milhas. Eu nunca cheguei nessa velocidade no... Ah não, já cheguei nessa velocidade, sinal lá também, meio acompanhando o trem. Mas é uma velocidade que a partir disso já é preocupante, né, Leandro, ou não? Já, aqui já... A média aqui você tem que acompanhar os carros. Se você tá deserto, não tem nada na sua frente, nada atrás, você tá andando a 80, a polícia vai te colocar uma multa, vai se ver e te coloca multa. Agora se tem 5, 6 carros, você tá acompanhando o fluxo dos carros, ninguém vai ser multado. Ninguém vai ser multado porque não tá atrapalhando o trânsito. Uhum. Ou você, a velocidade aqui na Califórnia, nessa parte aqui, é 65 milhas por hora. Se você tá andando As 50 e os carros tá ficando fazendo fila atrás de você, a polícia vai te dar uma multa porque você tá andando muito devagar. Ah, é mesmo na direita? Mesmo na direita. Aí, duas peças de picanha, 182. Mais outras duas peças, 191. Quatro peças de picanha vai sair mais caro que o par de pneus que eu comprei pra Shovelhead. Comprar uma carne, hora de tomar cerveja.
opções de cerveja. A Heineken tá mais cara que a 805, por exemplo, que também é uma cerveja da Califórnia. Tem muita opção, né? Várias IPAs aí pra experimentar. Aí, chegamos na casa do churrasco aqui. Gostou aqui, ó? Ó, caixinha do correio dele é um virabrequim aí de alguma coisa. Fuscão, Mercedes que parece um Jeep. E vamos lá, começar a levar as coisas aqui. Ó, aqui atrás da casa, ó. Ó o Eduardo aí, ó. Pilotando a churrasqueira. Mas é bom pro meu trabalho. A picanha aí. Se ligar pra mim, cara, se eu quero falar sobre o esporte, o americano. Ó, do lado da churrasqueira. A moto do Cícero aqui. Ô Cícero, aí, belezinha? Fala aqui pro pessoal, tá viajando do Brasil pro Alasca? Sim, tu sai. É doido, cara, fazer uma viagem dessa? Pô, doido nada, só aventura, só lugar bonito, só gente boa que a gente conheceu. Saímos de lá 2 de maio. Então tá andando bem, porque é rápido, hein? E perdemos 10 dias, perdemos não, ganhamos 10 dias passeando na... Teneré 1200. Na Colômbia. Na Colômbia e mais uma semana no México. Se fosse amarelo, era bonito. É, ele tem uma amarela, igualzinho. Colômbia, tivemos que botar as placas no... Ah, tiveram que fazer isso, obrigatório, é. É, quando eu passei era obrigatório, mas não tive que fazer não. É, foi aconselhado pra gente fazer, botar essa placa no capacete, é, porque senão a polícia podia encher o saco. É. E essa motoquinha aqui, ó, Vespa. Vespa 150, Yamaha 125, Yamaha 350. Só as antigas aqui, ó. Ornando o quintal do nosso amigo Eduardo. Fremont, Califórnia. Dando uma banda agora do outro lado. Aí pessoal, não pedi autorização não, mas já entrei aqui na garagem do Edu, ó. O cara é doido mesmo. Sabe aquela moto do Leandro? 1978? Ele tem aqui uma 1979, toda desmontada. Aí, o cara é doido mesmo, irmão. Aqui tá a motoca que ele deve usar, né? Daqui a pouco a gente conversa com ele. E tem outras raridades aí, ó. Aquele na garagem aqui de Fremont, Califórnia, refaz tudo isso aí. Ó, Kawasaki, não dá pra ver porque tá coberto, mas daqui a pouco a gente conversa com ele. E aí? Meu Deus do céu. Olha isso. Tô filmando só o segundo prato, porque o primeiro tava sem educação. E chegaram mais dois moto viajantes. A moto combinando. O Pelego tá combinando. Os acessórios estão combinando. Não tem perna pra isso. Vocês são irmão? São, meu pai é nosso pai. Ia perguntar se eles dormiam junto, mas agora que vocês são irmãos, não tem problema não. Consegui aqui um tempo com o Dudu, ocupadíssimo, fazendo churrasco, dando atenção pro pessoal na casa. Vamos lá. Chegamos aqui na garagem mais democrática de Fremont. Aqui, ó. Aí. A coisinha mais linda. Essa que você tava no rolê em 2019 lá. Isso, né? Você tava lá junto, tava, né? Tava. Eu lembro dessa máquina aqui, sensacional. É. 74, 750 cilindrado, que é a Mark IV. Três cilindros, dois tempos. Aqui nos Estados Unidos, é essa aqui que o americano chama de viúva negra. Essa é a viúva negra americana. Aqui nos Estados Unidos. E tinha muitas nos Estados Unidos ou eram poucas? Essa moto foram trazidas para os Estados Unidos do Japão numa faixa de 10 mil motos na época. Bastante. Começou em 71 e o último ano dela foi em 76. Então aí parou. Né? CBX 1050, que é a 82, aquela carenada. Touring. É a que chama ProLink. É igual essa CBX que eu tenho, certo? Deixa eu botar essa estampa lateral. Já tem a roda de liga. Toda Super Sport tem essa roda de liga, né? Sim, mas essa estrela, roda, né? Traseira, deixa eu te explicar o que eu fiz. Essa roda original, o pneu é 145. Aí o que eu fiz foi o seguinte: eu fabriquei uma balança traseira mais larga. E coloquei, mandei a roda para Sacramento, um torneiro. E ele passou ela para 180, que eu uso o pneu da Ducati. Ah, é, pneu cobra lá. Aí, tá vendo? Então, eu faço curva com o pessoal das R1, das Ducati, e uso amortecedor traseiro. Eu comprei de competição da Austrália, porque até o dia de hoje, na Austrália, tem corrida dessas motos, sabe?
Então eu comprei lá do pessoal. E essa são da 4 cilindros? Essa aqui é 6 cilindros. 6 cilindros, pessoal. Vou filmar aqui, ó. Olha isso. Olha esse motorzão aí, ó. A 6 cilindros. Ô Dudu, todas essas máquinas aqui você desmontou, reformou, conhece elas por inteiro. Igual aquela como lá. Como aquela ali. É, aquela lá. Sem elevador. Isso. Ah, essa aqui é 79, né? Aquela ali por uma casa é uma 79 também, também, mas é outro modelo. É a ou é esse modelo aqui? É esse modelo esse aqui. Modelo. Esse modelo. Vai ser pintado da mesma cor também. Esse escapamento foi eu que fiz. Você que fez? É. Dobrou ele? Sim. Essa aqui é a 76. Todas as motos estão com gasolina, bateria carregada, pode bater que pega. Tem um aqui. Bateria tender com 4 saídas. Tem 2 aqui e 1 no fundo. E 1 lá. Agora me fala, por que sua paixão dessas máquinas da década de 70? Brother, eu tenho mais, como que eu faço? Eu tenho mais prazer em dirigir uma moto antiga do que uma moto nova. Temos o mesmo espírito. Agora, por que você tem as Hondas e a Yamaha Kawasaki que não tem uma Harley Davidson? Oh, meu Deus. Só pra você ter uma ideia, no começo desse ano eu tive a oportunidade de comprar uma Harley, eu dirigi 3 quarteirões. Foi o suficiente pra nunca mais andar numa Harley. Tacou fogo nela? Nunca andei numa Harley, nunca tinha sentado numa Harley. Eu andei 3 quarteirões, uma CVO 2004. Ah, você pegou uma nova. Tem que pegar uma velha. Deus me livre. Deus me livre, velho. Não, aquilo lá é um sacrifício, velho. É pecado que não vai ser perdoado, brother, sabe? Você monta nessas motos aqui, essa moto aqui eu dirijo ela o dia todo. Quando eu chego em casa, os braços estão doendo. E chega as feliz. As mãos estão doendo de tanto segurar na moto. Mas eu chego feliz. Na Harley, de repente, você nem ia chegar, né? Porque de repente você ia ficar parado. Não, porque quebrou. Se eu atravessar a brebida na Harley Davidson, eu largo ela lá, sabe? Porque trem não presta, não, brother.